divã do Gicovato. Eu sempre começo com uma reflexão e hoje gostaria de voltar a um tema que foi já objeto de reflexão por parte de algumas outras considerações minhas a propósito de e-mails de pessoas que escrevem perguntando sobre o que eu acho e a viabilidade de duas pessoas que têm uma relação afetiva estável morarem em duas casas ao invés de morarem na mesma casa. A ideia de morar em casas separadas apareceu e aparece na mente das pessoas mais do que tudo como algo relacionado com a garantia e preservação da individualidade das pessoas envolvidas no relacionamento afetivo, relacionamento esse que tende a diminuir e prejudicar um pouco a individualidade por força de mecanismos possessivos, da tendência que existe principalmente em alguns tipos de pessoas de querer dominar e interferir no modo de ser da outra pessoa, de maneira que muitas vezes as pessoas acham que morando em duas casas podem diminuir ou atenuar esse tipo de efeito colateral desagradável das relações afetivas. Não é muito o meu ponto de vista quando se trata deste tipo de problema, quer dizer, como um remédio para resolver a questão da individualidade, preservar a individualidade meio na marra e preservar a individualidade graças a uma separação geográfica. Eu penso que a questão da individualidade deve ser tratada dentro da intimidade, ou seja, dentro da mesma casa, dentro do cotidiano. O respeito pela diferença se resolve pelas diferenças de ponto de vista e de posição, se resolve não com a questão geográfica ou com mais uma despesa, com mais problemas operacionais práticos, e sim com a possibilidade das pessoas aprenderem a compartilhar respeitosamente o mesmo espaço. É evidente que isto é a grande regra. Eu não acho que, portanto, a ideia das casas separadas é uma ideia genial que apareceu na modernidade. Eu acho que é um quebra-galho quando não se consegue tratar a individualidade respeitosamente dentro de um espaço limitado. A não ser naqueles casos em que existe efetiva razão concreta para que se pense na ideia de morar em duas casas. Um desses casos é mais comum e no qual muito frequentemente as pessoas não moram em casas separadas é quando existem filhos de relacionamentos anteriores, filhos esses que nem sempre se dão muito bem com o novo cônjuge, filhos que não se dão bem com os filhos do novo cônjuge, e portanto aonde a relação passa a ser tumultuada por variáveis externas ao casal que está envolvido. E nesse caso muitas vezes convém resolver a coisa do ponto de vista geográfico mesmo, impedindo um convívio tão próximo entre pessoas que não têm a simpatia natural uma pela outra, em parte até não têm esta simpatia em virtude da própria conjuntura e circunstância na qual se conheceram, ou seja, conhecer e se dar bem, por exemplo, para um filho com o novo parceiro da sua mãe, pode ser uma coisa complicada em ter uma antipatia por aquele cidadão, independentemente das suas propriedades e características. Neste caso, ou então, quando existem enormes diferenças de estilo de vida, tipo horários muito diferentes para trabalho, problemas operacionais do tipo roncos completamente intoleráveis no convívio, etc., porque existem casos em que o ronco não se resolve nem mesmo com dois quartos, né? Às vezes se resolve apenas com afastamento geográfico maior mesmo, né? Nesses casos, então, aí nós estamos diante do clima de exceção, aonde cabe refletir sobre esta possibilidade. Sempre respeitando a ideia de que um relacionamento afetivo tem que ser fundado na mais absoluta lealdade, independentemente das circunstâncias em que se crie e que se resolva a questão operacional. Ou seja, morar em duas casas nunca deve e não poderia de jeito nenhum significar que cada um vai levar uma vida própria em desacordo com as regras e normas que o próprio casal estabeleceu para si. Vamos à primeira participação da plateia. Por favor, seu nome e sua pergunta. Boa noite, meu nome é Adalberto. Eu tenho um amigo meu. Ele já namora há 6 anos e está casado aqui há 2. E ele já sabe que vai casar daqui a 2? Já, por imposição das duas famílias já. Porque homem nunca quer casar, né? Sempre é mulher que quer casar. Não, está mudando isso aqui. O homem sempre quer fugir e a mulher sempre está atrás. Né? Então,
Eu tô percebendo nesses 6 anos que eu tô junto, aliás, meu amigo tá junto com ela. Tudo bem, tudo bem. E só de namorar, ela tá na casa, ela na casa dela e ele na casa dele, eles, nesses 6 anos, o sexo ele vem diminuindo gradativamente. Né? E nesses últimos tempos ele diminuiu bastante. Eu fico imaginando, quando a gente casar, como vai ser? Mas escuta aqui, vocês se dão bem? Agora falando sério. A gente se dá muito bem. Quer dizer, o relacionamento afetivo entre vocês é realmente bom? Sim, sim. Eu não sei se é uma coisa normal isso, essa tendência lá. Olha, infelizmente, Roberto, tem uma tendência normal nos casais que se dão bem. Naqueles que brigam bastante, não. Porque nos casos de briga, muitas vezes é melhor a vida sexual, porque cria uma iminência de ruptura, de separação, e uma ideia de que precisa reconquistar permanentemente o outro. O que acontece nas relações de boa qualidade é que a conquista não se estabelece ou não precisa mais. Me diga uma coisa, como é que é vamos dizer, a postura diante disso na sua namorada? Ela aceita isso com facilidade? Para ela é normal. Isso daí é que é assim, o sexo, eu não sei se é o caso da mulher ou se é o caso dela, mas o sexo para ela não é fundamental. Né? Eu, para mim, é 100%, eu preciso de sexo a todo momento. O problema é ela, né? Ela que não tá... eu não sei se eu sou ruim de cama, não sei. Quer dizer, então você querendo ter uma vida sexual mais ativa e ela é que tá dando Ela dá uma freada legal. Freada. Então, neste caso, a situação é um pouco mais... complicada, porque isso provavelmente significa que ela não está sendo, vamos dizer assim, tão carinhosa, vamos dizer assim, no sentido também não sexual, né? Porque, sabe, a expressão vulgar de dizer da moça, não é? Dar ou se dar ao homem, né? Talvez tenha esse significado mesmo de entrega dela, facilitar um pouquinho a vida, imaginando que isto é um gosto seu. Quando ela regula alguma coisa que é da sua vontade, ela está cometendo um erro muito grande. Eu, no seu lugar, não aceitaria isto como normal, não. E bateria um pouquinho mais firme, no sentido de dizer o seguinte, ó, desse jeito vai melar esse casamento daqui a 2 anos, mesmo com um acordo familiar e tudo. Né? Muito obrigado. É isso que eu estava... Então, eu acho que aqui não é o caso de aceitar isso, não, porque... você deixa ela acomodar numa situação que é desconfortável para você e no médio prazo vai acabar desconfortável para ela, porque isso não traz bons frutos lá na frente. Então, ainda que às vezes não tendo tanta disposição ou tanta vontade, dar de si é um pouco uma coisa que vai para além da vontade, entendeu? A gente começa às vezes até de má vontade e depois acaba pegando o gosto. A próxima participação da plateia é por escrito. O Fernando, que é administrador, coloca a seguinte questão: como enfrentar grandes tensões sem prejudicar a saúde? Nem sempre é fácil isso, né? Porque a vida profissional, para falar a verdade, cada vez mais exige muito das pessoas, cada vez mais as pessoas também são exprimidas profissionalmente e acaba se exigindo muito no sentido de rendimento. Muitas vezes há cobranças por parte de chefias de uma maneira não tão delicada, não tão respeitosa, de modo que pode perfeitamente se transformar em alguma coisa muito difícil de ser tolerada por parte do físico de algumas pessoas mais sensíveis ou mais delicadas. É preciso grande cuidado, porque há também, às vezes, circunstâncias e ambientes de trabalho mais fáceis, e é onde o indivíduo pode, talvez, ter eventualmente até uma carreira menos exuberante, mas com preservação da sua disposição física, porque esse prejuízo absoluto e dramático da disposição física e esse desgaste em torno da possibilidade de profissional e principalmente da pressão que certos ambientes fazem, criando contexto ruim para a saúde, eu penso que de fato deveria ser evitado. Ou se você consegue criar um ambiente legal dentro desse lugar onde está, ou talvez valha a pena procurar um outro tipo de ambiente profissional onde o desgaste não seja tão grande, porque o trabalho e o dinheiro que se ganha no trabalho tem que ser meio de vida e não fórmula para a pessoa morrer
antes da hora. Vamos à próxima participação da plateia. Boa noite, seu nome e sua pergunta. Boa noite, meu nome é Alcir. Você respondeu uma pergunta há pouco, que eu achei muito interessante, que você disse que o mau convívio com a falta do sexo, né? Que a pessoa tem um problema de relação sexual, de relacionamento, e que quando você tem um bom relacionamento sexual, existe uma eterna busca, um eterno movimento para estar sempre reconquistando. Eu gostaria que você falasse um pouco mais disso, porque tem a ver com o que eu vivi há pouco tempo. O que você viveu há pouco tempo? Não, eu saí de um relacionamento onde essa parte dava muito bem, mas as personalidades não se encaixavam. E isso que você falou foi uma coisa que na hora que você falou me veio na cabeça. Uma eterna conquista, sempre em busca de estar conquistando e procurando ficar perto, viver bem ou conviver bem. Mas é o relacionamento por causa da diferença de temperamento, é isso? É isso. E qual dos dois mais temperamental, vamos dizer assim? Aí é complicado, hein? Ou os dois. Parado. Ou os dois. Os dois. Então, as pessoas mais temperamentais, elas são menos confiáveis, né? Você é um cara confiável? Você? Eu? Né? Ou meu amigo? A namorada também, o ex-namorado. Sim, confiável sim. Lealdade, né? Como você lealdade, falou. Confiabilidade, no sentido de não ser pessoa que possa aprontar com facilidade. Porque aí, então, existe mais um ingrediente ainda, afrodisíaco também, que é o ciúme, né? O ciúme tem essa característica da gente ficar sempre competindo com um adversário virtual, hipotético, concorrente, que poderia estar fazendo, né, as coisas de um jeito melhor do que a gente, então a gente tem que se superar permanentemente. A conquista também tem um pouco esse aspecto da superação permanente, e parece que querer, através da intimidade física, inclusive sexual, amarrar a pessoa efetivamente a você e ter a sensação de ter conquistado, de ter a pessoa na mão, de ter a pessoa sob controle, e a outra pessoa, naturalmente, percebendo isso e sendo parte deste mesmo jogo, fica como se fosse um sabonete molhado que está sempre escapando da mão e você tendo que ir lá pegar de novo. Isso é, obviamente, como se todo dia é como se fosse a primeira vez, não é? É completamente diferente das relações mais estáveis, onde existe uma tendência à acomodação da parte de um, da parte do outro, da parte dos dois. O que também é muito ruim, porque as pessoas, mesmo não tendo esse desafio, não tendo o sexo como um elemento de desafio, ele pode ser uma importante fonte de gratificação, de prazer no convívio, e uma coisa muito divertida e agradável, que não precisa desses estimulantes, vamos dizer assim, dessas drogas pesadas, que seja da briga ou o ciúme, né? Tem que haver outra possibilidade para que o sexo seja ativo, divertido, intenso, gratificante, sem precisar ser também parte de uma relação onde a gente tem aflição, adrenalina, medo de perder, né? Esse clima todo que é tão estressante quanto o estresse no trabalho que nós falamos agora há pouco. Agora nós temos uma participação por escrito. A Mônica, que é advogada, pergunta: por que os homens fogem de mulheres inteligentes? É tão assustador assim? Não é só inteligência, foi inteligente, bom caráter. Bom caráter também atrapalha bastante e ajuda o homem a fugir. Bonita, atraente, sensual, boa de cama, tudo isso te espanta. É o sonho dourado de qualquer homem e é exatamente o que mais espanta, porque esta associação de qualidades, essa somatória de qualidades, cria no homem uma tendência enorme ao envolvimento de intensidade, vamos dizer assim, nem sempre controlável da parte dele. Ou seja, ele vai se envolvendo numa intensidade que talvez seja além daquela que ele gostaria. Quer dizer, sabe, o indivíduo às vezes começa um relacionamento meio de brincadeira, né, querendo um namorinho, uma coisa meio sem compromisso, uma coisa leve, e de repente esse volume de qualidades da mulher determina justamente um inverso, uma tendência enorme a que a relação ganhe seriedade, importância, consistência, e talvez não seja isso sempre a vontade daquela pessoa. Então é muito complicado, porque o indivíduo quer todas essas prendas na mulher, óbvio, é o sonho de qualquer homem ter uma mulher com essas qualidades, não é? E ao mesmo tempo, essa mulher funciona como uma espécie de aspirador,
sentimental, quer dizer, alguém que vai puxar, sugá-lo e fazê-lo se apaixonar mesmo se ele não era essa a sua intenção. Então ele foge como foge daquilo que o bom é perigoso, porque o bom puxa a gente numa direção que nem sempre é aquela que a gente está pronto, tem coragem ou gostaria de ir naquele momento. Agora nós temos mais uma pergunta da plateia. Por favor, seu nome e sua pergunta. Boa noite, meu nome é Bruna. Eu gostaria de perguntar ao doutor. Doutor, o que o senhor acharia a respeito, por exemplo, de uma personalidade forte, uma personalidade de uma pessoa, como ela comentou, bem inteligente, mas com um homem bem resolvido, sucedido, que está calcando posições no profissional e se descobrindo também no sexual. A respeito, por exemplo, dessa pessoa, você verifica que ela vive num mundo muito totalmente à volta de outras pessoas, está acostumado a frequentar locais, receber pessoas sempre na residência, num local para sair, essas coisas. Mas, na verdade, ele esconde dentro de si, que ele mesmo revelou, uma intenção de que alguém lute por aquele sentimento dele, de que você não desista dele. Não desista de mim, continue insistindo em mim, que eu vou me revelar a você. Só que o que acontece? Aos poucos você começa a perceber que esta pessoa, ela se revela querer que o outro insista nela, mas ao mesmo tempo participativa desse convívio social onde se pratica sexo em 15 minutos, em 30 minutos e 2 horas. É uma coisa assim, muito considerável. Tudo é fast food, é uma sociedade moderna onde você tem relacionamentos pouco duradouros. E a pessoa, na verdade, dentro dela deseja, como qualquer outro deseja, aquela felicidade eterna e duradoura e feliz e encontrar o outro que lhe realize. Então, eu acho esse homem bastante duvidoso, para não falar mais, entendeu? Acho um safadão. Né? Se esforce para me conquistar, eu diria o seguinte: não se esforce. Se tem a ver com você, não se esforce de jeito nenhum, caia fora. Porque isso é conversa de egoísta, folgado, é conversa de indivíduo que quer ele ser amado, não se tipo, mimado não, safado. Quer ser amado e não tem nenhuma intenção de amar. Quer que você continue se esforçando para conquistá-lo, e eu prometo para você que você nunca vai conseguir conquistar. Ou seja, esse indivíduo é inconquistável, tem medo de amar, tem medo de se soltar, e ele não vai atingir este seu objetivo. Você está se relacionando com um tipo de pessoa muito inteligente, muito esperta, mas muito sábio também. De fato, neste caso, pouco provável que isso se modifique. A tendência nesses comportamentos é o indivíduo ficar muito confortável e querendo ser querido, querendo ser amado. Então ele fala assim: continua fazendo força para ver se você consegue tirar de mim o sentimento que você tem por mim. Muito safado. Temos outra participação por escrito. A Valéria pergunta: até que ponto a ansiedade é prejudicial nas nossas vidas? Um exemplo: não consigo escutar pacientemente uma pessoa que demora para se expressar, mesmo sabendo que isso não é correto. O que fazer? Então, aí estamos diante de um caso específico de ansiedade relacionado com a interação e com a dificuldade específica da Valéria de ouvir, né? Sabe que ouvir às vezes é uma arte, e outro dia mesmo eu andei falando sobre isso numa abertura do programa, né? A importância de saber ouvir, de ter paciência de ouvir a história até o final, de ter a paciência de, inclusive, imaginando que já sabe exatamente aonde vai terminar aquela história, esperar para ver se vai mesmo para lá, tentar ouvir de uma maneira não crítica, não procurando argumentos para desmontar aquilo que está sendo ouvido, mas procurando tentar aprender uma coisa. A pessoa muito ansiosa, ela neste caso, em relação a ouvir, ela age com uma impaciência prejudicial a ela mesma, porque acaba perdendo a oportunidade, às vezes, uma oportunidade interessante de aprender,
porque quando a gente ouve, a gente aprende, né? Pode não aprender grande coisa, mas sempre alguma coisa a gente aprende. Pelo menos aprende um jeito de pensar, que pode até não ser um jeito de pensar que a gente aprecia muito, mas aprende como é que o outro funciona, como é que funciona a cabeça do outro. Essa ansiedade está prejudicando a relação. Agora, como é que se controla e contém a ansiedade? É muito variável. A ansiedade é um termo muito genérico. Existe ansiedade como derivado de alteração até na química cerebral. Existe a ansiedade da pessoa que acha que ela sabe tudo, não tem paciência com os outros. Existe a ansiedade porque a pessoa está em tensão pré-menstrual. Existem ansiedades relacionadas com medos difusos que a pessoa não sabe muito bem definir, e a pessoa então vive se sentindo ameaçada, assustada. Tem muitos casos de ansiedade. Agora, no caso específico da ansiedade relacionada com o ouvir, eu acho que trata-se de uma impaciência com o ser humano, com o outro, e uma ideia equivocada de que da outra pessoa, muitas vezes, a gente não pode aprender coisa nenhuma. Vamos a mais uma participação da plateia aqui no Teatro Eva Hertz. Seu nome e sua pergunta. Boa noite, meu nome é Luzia e eu tenho 50 anos, já morei com uma pessoa 10, tenho uma filha de 14 e faz 6 anos que eu me encontro separada. Nunca mais eu encontrei nenhum homem melhor que meu ex-marido, que era uma porcaria. Eu quero saber o que está acontecendo com os homens, sinceramente, porque não sou eu. Tenho ido para balada, tenho ido dançar, tenho ido para teatro, tenho ido para cinema, venho assistir a palestras, não encontro ninguém melhor que o meu ex-marido. Mas... e eu quero saber se o problema é comigo ou com os homens. Então, agora não... estou paquerando um vizinho no prédio, que no prédio em que eu trabalho, no mesmo andar. Eu estou tentando conquistá-lo. Tem 3 anos que eu paquero o tipo. Faz um mês que ele me convidou para tomar um café. Depois me convidou para um almoço. E depois um jantar. No jantar, foi no apartamento dele. Abrimos um vinho, comidinha japonesa, tudo ia muito bem. Até que rolou um beijinho. Só que depois ele já queria os finalmente. Aí é onde eu breco. Não dá, porque eu ainda acho que ele tem que me conquistar. Porque já estamos na fase só da paquerinha e eles não aceitam isso. Todos os homens já querem partir pro finalmente. Eu quero entender por que que eles... Depois eles reclamam, falam que as mulheres são facinha, facinha. E se você é difícil, eles somem do mesmo jeito. E eu não sei como agir mais com os homens. Tá bom. Continua ou para? Não, você faz... Não, continua ou para, mas... Aqui temos que parar, porque nós temos um tempo limitado, infelizmente. Mas, de todo modo, eu diria a você o seguinte, tem homens e homens. Tem homens que têm um temperamento romântico, sentimental, e que buscam, antes de mais nada, uma intimidade intelectual, afinidade espiritual, antes de pensar ou pretender algum tipo de intimidade sexual. Existem homens mais sexuais, mais objetivos e que têm menos pretensões românticas, né? E que em verdade, querem mais do que tudo se divertir, ter relações superficiais, frouxas, né? Brincar mais do que ter compromissos a sério. Então, esses, evidentemente, sempre vêm nas possibilidades de uma intimidade ou de uma aproximação com uma mulher, a qual mulher é essa que está, no caso, paquerando a ele, né? É uma possibilidade erótica mais do que tudo na cabeça do homem. Eu diria que pode ser que os homens sejam muito precipitados, mas eu também sugiro a você o seguinte: não sobe na casa do homem para jantar, na casa dele, tomando vinho, porque isso aí é aumentar dramaticamente o risco depois de você ter que fazer a difícil, entendeu? Porque o indivíduo está pensando claramente com cabeça masculina, né? Então, quando você não estiver ainda pronta para uma intimidade maior, evita a circunstância deste tipo, porque você passa e transmite para ele uma ideia de que ele pode ir. E aí ele chega, não pode coisa nenhuma e ainda fica frustrado e com raiva de você. Os homens também têm lá o seu código mental, né? Eles pensam assim: as moças que não querem nenhuma intimidade maior,
evitam situações que possam denunciar esta hipótese. Que os homens têm sempre essa ideia do sexo na cabeça, tem mesmo. Aliás, isso devia ser visto como um elogio, né, por parte das mulheres, né? O problema é que isso não é uma ordem, é só uma sugestão. Vamos a mais uma participação por escrito. A Salete pergunta o seguinte: como se livrar de uma paixão sabendo que o rompimento da relação vai me deixar deprimida? Quero terminar um relacionamento que já dura 4 anos, mas não sei o que faço. Gosto do meu namorado, mas percebo que ele sente apenas atração física por mim. É evidente que toda ruptura que se dá à revelia do coração da gente é uma ruptura dolorosa, né? E a dor de ruptura é uma dor muito forte mesmo, né? Então, quando um indivíduo se determina a romper uma relação gostando da pessoa, né, é porque não vê possibilidade da relação evoluir de uma maneira compatível com as aspirações dela, né? E, portanto, não é de gosto, é por uma decisão racional e indo contra mesmo o sentimento, que pode ser um sentimento muito forte e que pretendia se valer como vamos dizer, como um sentimento que pudesse vir a prosperar e a se transformar numa coisa de longo prazo e consistente. Infelizmente, nem sempre as coisas acontecem com a vontade da gente, e aí a razão tem que prevalecer e tem que impor e imprimir uma solução final. E esta solução final é obviamente dolorida, vai ter depressão sim, já garanto antecipadamente, é sofrido, romper a relação afetiva é uma dor bem dramática, não é? Como é dramático toda ruptura e afastamento de uma pessoa que interessa muito a gente. Sempre reproduz de alguma maneira a ruptura da relação da criancinha com a mãe. É uma dor que envolve a sensação de desamparo, tem desespero, tem uma tristeza, tem uma sensação de morte, né? Só que passa, né? Porque tudo passa, né? Quanto tempo demora essa depressão quando se rompe uma história de amor de boa qualidade? Boa qualidade da parte dela, porque não é uma história tão adequadamente correspondida. Demora o tempo mínimo que a pessoa conseguir, né? Tem pessoas que ficam cultivando, ficam lembrando, rememorando os bons momentos, quer dizer, esticando o sofrimento, né? O melhor é a gente tentar evitar o pensamento, focar em coisas objetivas, concretas, trabalhar bastante no futuro. É a mesma coisa quando morre uma pessoa querida. Se você ficar lembrando e relembrando o tempo todo, a dor do luto é muito maior e mais comprida. Depende da força da pessoa de querer se livrar do sofrimento, né? Essa ideia que corre na cultura, que quanto mais a gente sofre por amor, mais o amor valeu, é conversa, né? E quanto menos a gente sofrer, quanto mais rápido a gente conseguir ultrapassar, melhor. Quanto mais rápido a capacidade, mais tempo, quanto menos a gente ficar encalhado nos sofrimentos, mais tempo sobra para a gente poder levar vida boa e ter momentos de felicidade. Então, tem que durar o mínimo, mas de todo modo, dor de amor é sempre cumprida, porque também não é uma coisa que se muda como se muda um canal de televisão. Tem meses, às vezes até mais do que meses de sofrimento, mas não foi mal. Tem que desencalhar para a vida continuar caminhando. Vamos à próxima participação da plateia. Por favor, seu nome e sua pergunta. Boa noite, meu nome é Cristiane, tenho 30 anos. E a minha pergunta é o seguinte: as pessoas podem mudar de postura, de personalidade, assim, bruscamente, de uma hora para outra? Vou dar um exemplozinho. Então, eu convivi com uma pessoa há muitos anos, tive um filho com ele, casei com ele, e ele tinha uma postura de gente egoísta, ele sempre foi egoísta, né? Então, ele estava pouco se importando para nada. Então, depois de um tempo, eu fui embora, morava no Nordeste, acabei vindo morar aqui, para manter a distância física mesmo. E depois de um tempo, ele aparece uma pessoa completamente diferente para mim. Isso é possível ou apenas é um jogo de reconquista? Quanto tempo depois? Quanto tempo depois? É. Quase um ano. E convenceu a você ou não? Não convence, porque é muito diferente daquilo que eu conhecia, certo? Então, tudo que ele fazia antes da postura egoísta, é tudo o contrário agora. Mas ele reconhece claramente que ele estava errado? Ele reconhece. Fala. Ele reconhece, ele mostra para as outras pessoas, porque eu sempre me encontrei como uma pessoa escondida na vida dele.
assim, tipo, não queria me apresentar, não me levava nos lugares, a minha família não encontrava com a família dele, entendeu? Aí de repente ele muda a postura, agora ele quer reaproximar as famílias, todo mundo sabe do relacionamento. Ele não queria que as famílias se aproximassem? Não, por queria. Quê? Por quê? Ah, vai entender, não sei. Não se dava bem com a minha família, nunca aproximou a minha família da dele. Sim. Então, você sabe, existem duas possibilidades sempre, né? Uma é que ele de fato tenha feito uma autocrítica, refletido e conseguido avançar e evoluir. É sempre a mais otimista das possibilidades e a menos provável. Claro que existe. É a mais otimista e a menos provável, como eu disse, mas existe. Né? Também imaginar que ninguém muda nunca, em hipótese nenhuma, até se isso fosse verdade, eu não poderia mais nem o meu ofício existiria. Né? Então, existe a possibilidade de mudança, sim. A mudança depende sempre da pessoa querer mudar. A mudança nunca acontece porque o outro fica amolando ele para mudar. Isso não existe. Né? O que existe é a mudança por vontade da própria pessoa, por perceber ou reconhecer que, para ela, a situação ficou ruim e ela, definitivamente, então, busca uma nova solução para a sua vida. Existe, e essa possibilidade tem que ser sempre levantada e cogitada. Porém, é menos frequente. A mais frequente é que o indivíduo faça mudanças estratégicas, né? Com o intuito de reconquistar aquele espaço ou aquela pessoa que perdeu, e logo que se sinta mais segura novamente na situação, depois de reconquistado, volte ao velho padrão. Né? Depende muito também do comportamento daquela que se deixou, vamos dizer, reconquistar. No seu caso, dependeria muito do seu comportamento também. Porque quando a gente se coloca de uma maneira mais firme, nova, mais consistente mesmo, o outro percebe. E percebe que não vai conseguir chegar só para dar uma dinha e depois voltar para o velho padrão. Mas depende muito da mudança que aconteceu na gente. Quer dizer, se eu sou um indivíduo que aceito uma condição indevida, porque você aceitou durante um tempo aí uma condição indevida. Se ele teve a postura egoísta, você teve uma postura de condescendência com isso que não devia ter tido. Se essa postura sua não existir mais, até se ele chegar, tentar reverter, né, voltar para o velho padrão, você tem que dar chega para lá firme e forte, porque a pessoa pode até ter dentro de si mesmo, tendo boa vontade de mudar, uma tendência em certos momentos a regredir para o velho padrão. Aí depende de encontrar resistência da parte também do sua, quer dizer, da parte do interlocutor, porque esses problemas da relação mais egoísta com o generoso é um problema bilateral, não é um problema que advém de uma pessoa só. Tem um que é com tendência a reproduzir o padrão mais egoísta e a outra com tendência a reproduzir o padrão generoso. Se você trava o padrão generoso, você cria muito melhores condições para que a mudança eventual, até estratégica do outro, se transforme em mudança definitiva. Temos mais uma participação da plateia. Seu nome e sua pergunta. Boa noite, meu nome é Frederico. Doutor Flávio, o senhor fala a respeito no início de um convívio dentro de uma mesma casa, não em casas separadas, e fala sobre a preservação da individualidade. O senhor fala também, mais à frente, a respeito da boa qualidade de uma relação. E mais ainda, fala sobre o aprender o outro. Eu diria, esse aprendizado entre duas pessoas, sejam de que tipo for, o quanto dentro de uma relação, dentro de uma mesma casa e não em casas separadas, pode ser enriquecedora para essa relação, para essa boa qualidade de vida que se deseja. Então, eu acho, honestamente, que as relações afetivas que têm durabilidade legal mesmo, são durações que podem, que têm como característica uma possibilidade de se renovar, quer dizer, que como se fosse uma gente que tem um repertório que se recicla, porque se ficar só todo mundo tocando sempre a mesma musiquinha, isso pode ficar meio cansativo, meio enjoado, meio repetitivo e meio tedioso, né? Mesmo que seja em clima de harmonia, de concórdia. Também não é que a harmonia é que é cansativa ou tediosa, o que é tedioso é a pessoa que não se recicla, que não tem novidade dentro dela. A pessoa que aprende, ou seja, que é
disponível para ouvir e para rever e refazer a sua própria maneira de pensar sobre todos os assuntos, é o tipo que aprende, né? É um indivíduo que tem a mente aberta, o cérebro poroso. Essa, se é a pessoa que está se relacionando, com a qual você está se relacionando, é do tipo que aprende, e você também, então as trocas são trocas ricas, em que qualquer novidade que apareça, um filme que se assista, mesmo um programa de entrevista na televisão, um filme, um livro que se leia, tudo isso vira motivo para reflexões e passa a ser efetivamente interessante saber o que cada pessoa efetivamente pensou sobre aquele assunto, como cada um viu aquele filme, como cada pessoa pensou sobre aquele casal novo que conheceram, sobre a experiência de viajar para um determinado lugar. Então isso tem uma riqueza no diálogo interno dentro do casal, quando há esse respeito e essa admiração intelectual recíproca e vontade efetiva de saber o que o outro pensa, né? Isso infelizmente não é a norma, mas a norma é que deveria ser a norma. Não é a norma, mas deveria ser. Porque isso cria riqueza, cria diálogo, tira aquela coisa do casal ficar no restaurante sem ter o assunto para falar, né? Cria uma riqueza que permite, talvez, que a relação se estenda por toda a vida de uma maneira realmente gratificante. Vamos à próxima participação da plateia. Por favor, seu nome e sua pergunta. Boa noite, meu nome é Márcia. Eu gostaria de saber se é possível e como é possível estabelecer um limite entre o leve trás de filho de pais separados sem que isso atrapalhe a sua relação com ele. Com os filhos? Sim. Conta um pouquinho mais, você tem esse problema? Não, eu tenho um filho, eu sou separada e ele tem 2 anos e meio, fala praticamente tudo. E hoje em dia é aquela história, chega contando coisas sem até que eu pergunte. E coisas que às vezes até nos desagrada saber, mas que de alguma forma a gente não sabe se deve na hora falar alguma coisa, porque eu também quero que ele tenha uma boa relação com o pai, não quero de forma alguma atrapalhar isso, mas são situações que às vezes incomodam e que eu acredito que ele deva fazer o mesmo lá. E que eu não sei até que ponto isso é até uma manipulação, é uma forma de botar pai contra mãe. Só para eu entender um pouquinho, o que ele fala são coisas que te aborrecem porque falam. Não, por exemplo, vou dar um exemplo de ontem, que até fiquei em uma situação que eu não sabia muito como fazer na hora. Eu sou casada e fui buscar, meu filho voltou do final de semana com o pai. Eu peguei, dei oi, beijei, não sei o quê. Aí lá pelas tantas ele virou e falou assim, do nada: mamãe, eu preciso falar uma coisa com o papai. E o pai estava no carro com a namorada, que eu gosto, não tenho nada contra. Ele virou e falou assim: o papai me deixou dirigir na rua hoje. Quando ele falou isso, eu tomei um susto, porque eu falei, não é possível que ele ache normal uma criança de 2 anos e meio em São Paulo estar numa direção. Na hora eu falei, eu não sei muito bem como que foi a minha expressão, eu não quis na hora dar uma bronca, não quis punir o pai ou falar qualquer coisa que fosse criar um clima ruim ali naquele contexto. Mas eu sinto que existe uma dificuldade até para abordar uma situação dessa, porque pode parecer que é ciúmes da mulher, que eu estou querendo falar que o pai sabe menos do que eu. Então, eu percebo que a tendência é só aumentar, porque vai ser sempre assim, ele vai contar alguma coisa que fez em casa, vai contar uma coisa que fez lá, e provavelmente alguma coisa vai ter que a gente não vai concordar. Então, até onde permitir isso? Então, não tem muito jeito de permitir ou não permitir, porque criança pensa por conta própria e fala, né? Fala mesmo se você não permitir, e também não pode censurar a palavra da criança, né? Enquanto for coisa deste tipo, eu acho que você está numa ótima, porque isso pode se piorar muito, né? Essa é a minha preocupação. Exatamente. Estou me antecipando. Pode piorar muito, quer dizer, um leva e traz aí pode ser de coisas até um pouco mais desconfortáveis ou desagradáveis. Isso não tem jeito, né? Eu acho que a própria criança, se for esperta, mais ou menos rapidamente, ela vai perceber que é melhor ficar quieta e parar de falar, porque ela periga de marcar bobeira e acabar queimando o filme dela, criança, com alguém nesse leva e traz. Então, em geral, a própria criança, mais espertamente, acaba sendo competente para, vamos dizer assim, rapidamente ficar um pouco mais quieta e aprender
estrategicamente a ficar fora desse leva e traz. Se ela não aprender, você vai ter que talvez sugerir a ela: ah, meu bem, você fica quietinha, não fica falando tudo que passa, não, porque periga disso acabar por complicar a sua vida. Não deve deixar, estimular, não, e muito menos dar sinal de que você tem interesse em saber o que acontece na vida lá. Também ela vai contar um pouco das coisas que vai fazendo, e aí você tem que ver. Agora, se ela começar a contar coisas que vão parecer que são coisas da intimidade do casal e coisas que não são do seu interesse, você tem que dar um chega para lá e cortar para isso aqui, você guarda para você, não é tudo que você precisa contar para mim, etc. Mas, ó, são problemas de etiqueta do mundo moderno. Não existia isso antigamente, a gente tem que aprender e tem que ir inventando, porque não tem nenhum livro, nenhum lugar onde a gente possa aprender como é que funciona criança que circula entre o pai com uma namorada, a mãe com outro marido, enfim, é tudo muito diferente do que a gente aprendeu, e vamos ter que reinventar essa história. Um ouvinte que não quis se identificar nos escreveu durante a semana: Dr. Gicovati, namoro há 3 anos uma pessoa que amo intensamente, mas o sentimento dela por mim é apenas de amizade. Nós nos damos muito bem, temos personalidades e gostos parecidos, mas tenho receio de que surja alguém que ela ame de verdade, alguém que não seja apenas uma amizade. Tem futuro um casal onde um sente amor, o outro apenas amizade, mesmo que o relacionamento seja bom? Então, eu penso o seguinte: essa coisa de só amizade, é esse só tem que ficar com várias aspas em torno, porque a amizade é um sentimento tão próximo, né, do amor, de boa qualidade, que às vezes a pessoa pode até não saber que está tendo esse sentimento amoroso e achar que é só amizade, justamente porque é uma relação quase sempre serena, sem ansiedade, sem tensão, sem aflição, sem brigas e sem contratempos. Então parece tão calmo, tão apaziguante, conchegante, que isso aí não deve ser amor, porque amor a gente sempre parece que relaciona com coisa que bate o coração, que dá medo, que deixa todo mundo nervoso. Eu acho que efetivamente a amizade corresponde a uma espécie de aconchego espiritual, um avanço intelectual, quer dizer, um avanço muito grande e muito de qualidade, melhor do que esse aconchego físico do amor romântico, como a gente pensa. Eu acho que é um passo na direção do que seja uma entrega amorosa de verdade, que para a qual provavelmente esta namorada só falta reconhecer ela mesma que isso aí é amor, porque a qualidade do tratamento, o modo como existem as trocas de atenção, de cuidado entre amigos e entre pessoas que verdadeiramente se amam com correspondência dos dois lados, é extremamente parecida. Muitas vezes a pessoa acha que não é amor, é só amizade, por causa do tal do medo do amor, que é muito forte na maioria das pessoas, então ela prefere às vezes imaginar que aquilo é um sentimento de qualidade inferior, e um sentimento, portanto, que ameaça menos em termos de entrega e em termos até mesmo do que seja ameaça à individualidade e à própria medo da felicidade, que aparece sempre muito intenso nas relações amorosas de boa qualidade. Eu diria que não há nada mais parecido do que o amor de boa qualidade e as amizades. Mas se um reconhece que ama e o outro acha que é só amizade, provavelmente existe uma relação ótima que poderá, provavelmente, com o passar do tempo, evoluir muito favoravelmente. De maneira que eu não tenho preocupação com o futuro de um casal nessas condições, por achar justamente que isso tem todos os ingredientes positivos para que a evolução seja muito melhor do que aquelas pessoas que se dizem apaixonadas, mas vivem às turras, vivem brigando, vivem se desentendendo. Este sim é uma história, provavelmente, em que a gente pode prever um final feliz. No Divã do Gicovati teve produção de Diego Matoso. Trabalhos técnicos de hoje foram de Roberto Padilha, Marição, Paulo Estevão e Osmar Guerreiro. A Direção Nacional de Jornalismo é de Marisa Tavares. Boa noite. No Divã do Gicovati.